cumprimento a todos com a paz do nosso Senhor Jesus. Amém? Amém. Vocês estão felizes por estar aqui na casa do Senhor? Sim. É uma data importante, um dia especial, mas com a linha diferente que nós vamos ter hoje, não é? Sim. Então todos suados já ficaram bastante. Sim. Agora nós aproveitamos um pouquinho de silêncio. Vamos prestar atenção no que vai acontecer. Depois vai ter brincadeira. E quem prestar atenção vai saber cooperar com as brincadeiras e ganhar brinde. Tá bom? Então agora, prof. Pedro, vamos nos colocar de pé. E eu vou pedir para a prof. Edilene passar aqui e fazer uma oração, tá? A prof. quer ver todos vocês orando com os olhinhos fechados, agradecendo ao Senhor por essa tarde linda que Ele nos deu. Paz, Senhor. Vamos orar. Senhor, meu Deus, muito obrigado por estar aqui na igreja, Senhor, com as crianças, Pai. Pai, nós te louvamos, Senhor. Obrigado por ter preparado tudo, Senhor. Senhor, abençoa cada criança, Pai, cada professor que estão aqui, Senhor. Os pais que disponibilizaram para estar aqui com os seus filhos, Pai. Oh, Senhor, muito obrigado, que venha a ser, meu Pai, uma festinha abençoada, Senhor. Oh, Jesus, fica conosco, Pai, assim te agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Podem sentar. Agora eu quero perguntar assim, ó, tem alguma criança aqui, ou algum adolescente, um junior, que gostaria de cantar um canto da harpa? Ou um corinho? A prof. deixa aberta a oportunidade. Alguém quer cantar um pouquinho? Ninguém? Então vou fazer assim, ó. Vou convidar a prof. Júlia. A Vitória quer cantar? Então passa aqui, Vitória. Vamos cantar. Vamos todos nós juntos cantar bem forte ao Senhor. Que a palavra do Senhor nos diz que todo aquele que tem fôlego, quem sabe o que quer dizer fôlego? A respiração, o nosso pulmão. Então a Bíblia diz assim, ó, que todo aquele que tem fôlego, louve ao Senhor. Então enquanto que nós respirarmos, a gente deve louvar o Senhor. Cumprimento todos com a paz do Senhor. Número 304 da harpa. Desprezando toda dor, eu vou a cantar. E o calvário ao pecador sempre apontar. Flechas transpassaram-me, padeci grande dor. Mas Jesus, minha luz, fez-me vencedor. Sei assim que por mim Cristo vai.
céu estarei, na mansão dourada, e nos vou cantar a Jesus, minha luz, que me quis salvar. Sem traz onde estou sem luz, quase a perecer. Meu piloto é Jesus, pode me valer. O meu barco guia bem pelo bravo mar. Sem Jesus me conduz, posso sossegar a face adorada de Jesus verei. Com a amada no céu estarei, na mansão dourada, e nos vou cantar a Jesus, minha luz, que me quis salvar. Amém, criançada. Me diz uma coisa, vocês não estão sentindo falta de ninguém aqui com nós? Sim. Quem está faltando? A minha mãe. Tem bastante criança faltando? Quem mais? Ninguém fala? Tem alguém que está soprando para esse lado aqui. Tem? Fala em mais alto. Quem está faltando? Ah, o Dudu e a Mila. Então, se vocês falarem bem forte junto comigo, talvez o Dudu apareça. A Mila, não sei se vem, mas o Dudu, eu acredito que vem. Vamos lá, junto com a Flor. Quem são esses? Vamos saber quem vem. Bem forte, tá? Bem forte. Quando eu falar o 3, todo mundo junto, a gente grita Dudu. Eu sei que ele disse que viria, mas ele não se atrasou. 1, 2, 3. Aconteceu alguma coisa, eu acho, com ele. Vamos chamar de novo, bem forte? 1, 2, 3. Olha lá. Correndo como sempre. Esse menino não tem jeito. Quando o Dudu, nós estávamos te esperando. Jogou muito aqui, quase caiu. Pois é, e além de cima você não chega atrasado, né? Como é feio isso, chegar atrasado. Vocês viram a Mila? Alguém viu a Mila? Não! A Mila! Eu vi. Ô, Mila! Mila, onde é que você tá, Mila? Eu não sei se a Mila veio, Dudu. Ah, só que faltava a Mila. Não sei. Ela não confirmou se viria. É uma mulherzinha baixinha, levou, ela sempre tá baixinha. Você viu a Mila? Tem certeza? Vocês me ajudam a chamar pela Mila? Sim! 1, 2. Mila! Cadê você? Eu não sei onde é que está a Mila. Eu já faz um tempo que estou procurando por ela. Para onde será que ela foi? Ô, Mila! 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 Eu acho que ela se escondeu. Mila! Eu acho que ela se escondeu. Ai, Mila! Tem que um dia, Mila! Procurando pra você ir lá em casa assistir um filme de um super-herói comigo. Oh, sim, Dudu, muito obrigada. Mas que filme vamos assistir? Não sei. Mas eu acho que meu pai vai trazer o melhor. Vou pedir pra minha mãe, então, depois vou lá. Tchau. Tá bom, eu vou junto então, Mila. Mas já volto, vou lá pedir pro meu papai, tá bom? Tchau.
Dudu é bem travesso, né? Ele é bem atrapalhado. Às vezes ele quase caiu na porta. A gente tem que ensinar mais as coisas para ele. Eu acho que ele está aprendendo, tem que aprender um pouco mais sobre a vida, sobre a palavra do Senhor. Vocês vão nos ajudar a ensinar ele? Sim! Tem certeza? Sim! Então tá bom. Quadrinhos? Você precisa conhecer, saber mais histórias sobre ele. Ai, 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 Mila. Mas me diz uma coisa. O que, que ele faz de tão especial, então? A história conta que mesmo ele sendo rico, se fez de pobre para salvar todo mundo. Porque ele é o Senhor, Senhor dos senhores e rei dos reis. Meu, Mila, eu não sabia que existia um super-herói de verdade. Sim, ele tem o poder de curar e libertar todas as pessoas do mal. Esse é o poder dele? De curar e libertar todas as pessoas do mal? Sim. Certa vez, ele salvou um povo todo de um homem muito mau, chamado Faraó. Meu! Poxa, conta mais, Mila! Conta mais! Meu! Ele virou fantasma! Como assim, Mila? Não, por quê? Porque ele é o filho do Todo-Poderoso Altíssimo. E a ele foi dado o poder dos céus e da terra. Eu não acredito! Ele é o manda-chuva até lá no céu! Mas ele está no meio de todo nós para nos salvar. Porque como eu já te disse, a ele foi dado poderes no céu e na terra. Ah, Mila, eu queria conhecer este lugar lindo e bonito, aonde só há felicidade, porque nos filmes aqui eles não mostram, é só soco e bang-bang, Mila. Sim, o lugar onde ele foi morar é muito lindo, o verdadeiro paraíso. É a cidade eterna, Dudu. Cidade eterna. Meu, que legal! Mila, eu quero ir para esse lugar, Mila! Eu quero ir para esse lugar, Mila! Eu quero ir! Sim, Dudu, mas este filme só vai ser revelado às pessoas que aceitarem Jesus como seu verdadeiro super-herói, o Salvador. Mila, eu quero que Jesus seja o meu super-herói! Eu quero que ele seja o meu super-herói. E nunca mais eu vou abandonar ele. Nunca mais, nunca. Eu nem quero mais meu pai como meu super-herói. Sim, Dudu, eu vou lhe prestar a minha Bíblia, o meu verdadeiro livrinho de histórias. Mila, eu acho que eu vou para casa correndo e eu vou falar pro meu pai do meu super-herói novo. E o nome dele é Jesus. Sim, Dudu, mas a gente precisa cuidar. Todos nós, mas a gente precisa mostrar às pessoas o verdadeiro Salvador, pois as pessoas sofrem por não conhecê-lo. Ah, Mila, mas eu preciso falar pro meu pai, porque ele não conhece esse super-herói. Eu vou pra casa então correndo, tá bom, Mila? Que bom, Dudu, você vai ver.
maravilhoso. Tá bom então, Mila. Tchau, tchau. Eu vou pra casa contar pro meu papai do meu super-herói novo, tá bom, gente? Tchau. Tchau. Tchau, Mila. Tchau, Mila. E daí, gostaram da história? Sim! O que, que vocês acharam? Quem é o verdadeiro super-herói? Será que é o Homem-Aranha? Será que é o Batman? Jesus! Jesus! Por que, que ele é o nosso super-herói? Porque ele cuida a gente. E salva a gente. Quando a gente está doente e a gente ora, quem é que nos cura? Jesus! Quem guarda a nossa família? Jesus! E na nossa escola, quando a gente está na escola, quem nos protege? Jesus! E quando a gente desobedece o pai e a mãe? Ele é o nosso super-herói ou ele não é mais? Não! Ele continua sendo o nosso super-herói, mas é que a gente não obedece o que ele nos ensina. Quando a gente briga com nossos amigos, nossos coleguinhas, ou até mesmo com nossos pais, o Senhor nos protege, mas ele fica muito triste. Ele não ora, nem sorte. Tem alguém na porta? Sim! Sério? Tem um cabelo arrepiado, será que é ele? Eu acho que sim, é o Dudu. Oi, Dudu, você não voltou? Não volta pra mim, não? Entra, Dudu. Ai, eu cansei. A Mila veio junto. Ai, gente, eu cansei. Eu fui correndo pra casa. Eu tô cansado. Eu preciso me sentar um pouco. Dudu, tu é muito preguiçoso. Levanta daí. Vamos convidar essa criançada pra brincar. Ai, não. Ah, não. Gente, e agora? Ah, não. Eu tô cansado, Mila. Eu quero ir pra casa. Vamos, Dudu. Senão tu vai sair, a gente vai ir. Mila, Mila, o meu pai falou pra tomar banho, mas eu vim fugido, tá? Então vamos brincar.
Cantarem para Jesus aqui. Eu acho ótimo. Vamos lá, galera? Sim! Então venham para perto do Dudu e da Mila. Não me aperta! Não, mas vem pra mim! Vem pra mim! Eu conheço eles. Ô, tia! Você vai cantar que música, tia? Ah, do Abraão! Ah, mas ele é muito velho, essa música é muito velha. Mas eu acho que é para as crianças. Tá, mas você tá gravado. Ah, tá bom. Ô, gente, se vocês virem minha mãe entrar por lá com o chulap, vocês me avisam, senão ela vai chorar. Ô, Mila! Essa menina tem os olhos na buticaba, ó. Não é minha mãe, não é a minha mãe. É minha tia, ela não vai deixar a mãe vir. Você não deixa minha mãe. Quem tá aqui? Ninguém vai contar pra mãe do Dudu, hein? Oi! Então tá, gente. O tio lá da música. Olha lá, o tio tá com o Walkman. O iPhone de ouvido, Mila. Eu acho que ele tá cansado do barulho do Dudu, ele não quer escutar, gente. Tá bom, então. Solta um som, DJ! Outro também! Filhos, muitos filhos ele tem. Eu sou feliz, vocês também. Louvemos ao Senhor, ao Senhor. Senhor, tem muitos filhos. Senhor,
Vamos lá.
lá então. Um. Pedro, Tiago, João. Ai, você já tinha começado. Não tem muito fácil.
vocês, né, Mila, tem que prestar atenção com os seus ouvidinhos, tá bom? Eu vou fazer perguntas. E a cada pergunta que vocês acertarem, uma pessoa acertar, ganha... Ô tia, se as crianças aceitarem, o que que vão ganhar? Uma lembrancinha. Ah, o que que é lembrancinha, tia? Cada criança que ganhar... Ó, ó, cada criança que ganhar, e se eu acertar, eu vou ganhar também, tia. É isso aí. Vamos ver, tá bom. Ô, Dudu. Cada que... Para! Eu vou ganhar tudo, não vai sobrar ninguém pra ninguém. Mila, chup, chup. Vou chamar a mãe, Dudu. Cada criança que acertar, a pergunta que o Dudu fizer, vai ganhar uma lembrancinha. E a tia disse que a lembrancinha é um pacote de doce, meu Deus, um pacote de doce, ai meu Deus. Meu Deus, minha mãe! Não, Dudu! Ai. Tá bom, a primeira pergunta que o Dudu vai fazer. Tem que levantar o dedo. A Bíblia diz, ela fala sobre os mandamentos. Tô certo? Sim! E quantos mandamentos existem na Bíblia? E em qual livro está os mandamentos? Dou-lhe uma! Eu vou contar até três. Aquele que saltar primeiro do banco para cima é o que vai responder. Mila, tia, por favor, parem de mexer nos olhos. Eu estou mostrando para mim que ela pode dar. E ela vai pegar, tia. Eu vou dar chilá para o seu projeto. Tia, presta atenção. Quem levantar a mão primeiro, responde. Sim. Eu vou fazer a pergunta de novo. Quantos mandamentos tem? Em qual livro está? Abaixa a mão aí, gurizinho. A tia vai cuidar ali, ó. E eu vou dizer já. Já! Eu acho que foi o menino do... Meu Deus, é a camiseta do Ben 10. Eu queria uma dessa e minha mãe não dá. Cadê esse menininho ali? Vem aqui. Como na é que ela vai te dar a camisa do Ben 10? Você já tá estragando as tuas roupas aqui. Vamos ver se ele vai saber responder. Quantos mandamentos existem na Bíblia? 10. E em qual livro está? Nós vamos dar um pacotinho para ele, nós vamos ficar sem um pacotinho. Não, tá certo. Tá bom. Vou te dar um presente, então, um abraço. Não, tô brincando aqui. Parabéns. Isso. Agora, eu vou comer cachorro. Não, eu tenho um cachorro quente, tia. Eu vou fazer mais uma pergunta, então. A minha mãe vai fazer tilápia, tia. Depois eu não vou poder comer cachorro quente. Eu vou fazer mais uma pergunta, então. Oi? Eu vou fazer mais uma pergunta. Deixa eu pensar. Em qual pergunta que eu vou fazer? Eu vou pedir para aquela tia. Tia, só faz uma pergunta? Eu faço. Então faz.
A tia vai fazer uma pergunta. Então tá, vamos lá, vou fazer uma pergunta. Quem levantar a mão por primeiro vai ganhar. Tá. Quando Jesus morreu, quantas pessoas tinha do lado dele? Do lado esquerdo e do lado direito? Duas. Um, dois, três e... Já! Ih, tava todo mundo já com a mão. É, abaixa a mão. Abaixa a mão de novo, olha. Abaixa lá, puxa lá. Abaixa a mão. Quantas pessoas tinha do lado direito e do lado esquerdo? Espera. Faz um, dois, três. Dois, três e já! Tu viu que a coisa doeu, não vi. Agora fui eu. Dá um abraço aqui. Dá um abraço. Ah, o Mia ganhou. Deixa eu dar uma patinha pro Mia. Ali, deixa eu dar um abraço nesse gurizão aqui. Tia, mas... Eu vou fazer duas perguntas agora, tá bom? Eu vou perguntar quem Jesus disse que podia vir sobre as águas. Prestem atenção. Usem a cabeça. Quem Jesus disse, pode vir até mim. Grita. Jesus! Espera! Moisés. Grita. Abaixa as mãozinhas. Tem que sentar lá. Senta lá que o tio vai... Tem que sentar lá para responder. É um. É dois. E é três. Tá certo? Então tá, e quem acertou? Ai, ai, ai. A Nicole acertou. Mas a Nicole vai escolher alguém pra dar o dela. Porque ela sabe que não pode comer. Nossa, não pode. Ai, eu tô dizendo que ela dá pra mim, porque eu gosto muito de comer. Ah, não, não vale. E eu acho que eu já sei quem vai acertar.
Eu já sei. Eu já sei quem vai acertar. Eu vou no banheiro. Como era o nome de uma pessoa bem grandona? Agora, a gente vamos ver o que, que a tia Fabi vai querer fazer, né? Se eu acho, quem quer tirar uma foto com o Dudu e a Mila bem bonita? Todo mundo? Sim! Todo mundo? Sim! Mas estão sem vontade para tirar foto. Tá bom, então. Nós vamos esperar, então. E vamos pedir para o tio, então. O nome do tio é o tio Antônio. Ele vai tirar uma foto de todos nós. Pode ser? Sim. Mas todo mundo tem que vir aqui na frente, ó. Todo mundo tem que vir aqui na frente. Todo mundo sentadinho, senta todo mundo. Isso, vão sentando todo mundo ali. Isso, oi! Todo mundo falou que ia dizer. E o Dudu, ele sabia a resposta. Ele chamou, ele eu sei, ele ia dizer Egito, eles vão sentar mais na frente. Ali atrás a gente não usa. Um abraço, Dudu. Um abraço. O Dudu depois vai te dar um presente, tá? Tá bom, senta ali na foto. Oi! Oi! Tu não vai tirar foto com o Dudu? Hein? Não quer? Tá bom, então. Todo mundo sentadinho, então, bonitinho. Tá? Senta mais pertinho um do outro. Vem mais pra cá, todo mundo. Um senta lá atrás. Isso, vamos sentar, vem mais pra cá. Senta mais pra lá, mais pra trás, mais pra trás, mais pra trás. Isso, vem mais pra cá. Mais, vamos se apertando. Vamos, isso, que nem aqui, ó, fazer uma bolinha. Isso, mais pra cá, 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 pra cá, é pra cá. Ai, que pessoal pesado, gente, ninguém vem pra cá. Isso, mais pra cá, vem, tem que ficar tudo apertadinho. É tudo apertadinho, tudo apertadinho. Isso, vem mais, vem mais. Isso, vem mais, vem mais. Deixa eu ver agora. Deixa eu ver. Aí, Mila. Agora você senta lá. Senta aqui, Mila. Senta aqui, Mila. Ô, Mila, senta aqui pra tirar foto. Tá bom, calma, Dudu. Tô de saca. E eu vou sentar aqui. E eu quero que todo mundo dê um sorriso bem bonito. Eu já tô sorrindo, ó. Todo mundo olhando lá. É um. É dois. E já. Cadê o sorriso? Diga um X. X. Agora todo mundo ao mesmo tempo levantando o braço. É um, dois, três. X. Agora cachorro quente. Deixei dentro lá. Lá, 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 lá,
Cadê o... Ali, ó, lá, gente. Todo mundo. Ô, abre o cinto aí, até ele. Isso. Olá. Eu vou pedir para a prof. Gisneia fazer a oração, abençoando cada criança e agradecendo a todos. Tá bom? Todo mundo pode assistir. Todos fechem os seus olhinhos agora, tá? E vamos agradecer, tá? Por essa festa tão legal, tá? Pelos brinquedos, por ainda o que vamos comer. Vamos agradecer por tudo, certo? Sim. Tá, fecha os olhos então, eu também. Deus maravilhoso, diante de ti nós nos encontramos nessa tarde. Glorificamos o teu nome, que é digno de toda glória, toda honra, todo louvor e adoração. Somos gratos a ti, Senhor, por essa equipe de professores, coordenadores, pastores, sua família, Senhor, que nos deram a oportunidade de, junto com as crianças, nós te agradecer nessa tarde, louvar o teu nome, brincar e viver, Senhor, diante de ti, Senhor, como é digno, Senhor, de aprender a tua palavra, que Deus ensinado a cada criança. E nessa tarde, fica conosco, Senhor, querendo abençoar o nosso lanche, os momentos que vamos estar aqui na tua casa, em tua presença. Louvamos a ti e somos gratos por tudo. Amém? Amém! Agora eu quero que as prof venham aqui comigo e as crianças façam uma fila para receber o seu pacote de dor. Meu Deus, tu vai ficar por último. Yeah.
Então depois a gente tira no meio, ver como fica melhor. Meu amigo que aparece aqui.